É bonito, mas É. é bonito demais, pô. Tá virado, viu? Hum. Tá vendo? Tá cansado também. Que o meu irmão de Natal, eu tenho que morder o pé dele, cara. É. Não, não. Dá um bafo e toma no vulco. Esse Paraná é o cão, viu? Tu é doido, bicho. Tá vindo na mão.